Oi gente, eu sou a Jenny Martins, hoje estamos aqui para gravar mais uma review para o canal Embaixador do Narguilho e vamos falar dessa essência, Babalu Fruit da Ie Tabaco. E meu amigo vai se apresentar. Olá gente, eu sou o Nau, a gente está aqui para fazer mais uma review e bora lá para o Outpack e a gente já volta com as avaliações da essência. Voltando aqui, tem uns 15 minutos que a gente está fumando essa essência. O sabor está muito presente. Eu vou falar um pouquinho do Outpack. Setup! Eu vou falar um pouquinho do setup. E aí, eu deixo para a gente fazer a avaliação da essência. Então, gente, a gente está usando um. Nosso setup, a gente está usando um vaso MD Aladdin. A gente está usando o narguilé da Bes, modelo V1. A gente está com um prato da Infinity Médio e um roxinho da Averru. A gente está usando a mangueira da Zomo Chicha Rose. A gente usou na review passada, muito da hora essa mangueira, mas esse é uma mangueira que eu vou usar direto. Quer ver? Vou falar um pouquinho sobre a marca da essência. A marca, ela chegou há pouco tempo no Brasil, tem uma origem turca. A gente procurou algumas informações dela na internet, no YouTube, e não encontrou. Ela é uma marca boa, eu gostei do sabor dela, bem presente na sessão. E ela é um pouquinho gelada, e ela é gostosa. Então, gente, como a Jamie falou, uma coisa que é muito importante, qual que é a referência que a gente tem de tutti-frutti aqui no Brasil? A gente usa muito a Zig, a Happy Fruit da Zig, como referência de tutti-frutti aqui no Brasil. Só que eu tenho para falar para vocês que se vocês forem experimentar essa essência, essa Babalu da Yeia, é que vocês não fumem ela pensando na Happy Fruit. Porque é um sabor bem diferente, a Happy Fruit é bem mais mentolada que ela. Essa aqui é um puro babalu mesmo, na minha opinião. A Jenny pode ter fumado, ter uma opinião diferente, ela vai passar a opinião dela. A minha opinião é que isso é um babalu muito, muito puro, assim. Presença do sabor bem gostoso, a gente só vai saber a duração da sessão dela um pouco pra frente aqui, mas é um sabor bem legal. E no reto gosto, ela solta um pouco do azedinho. Não sei se é uma menta, não posso afirmar para vocês que é uma menta, mas ela solta um azedinho muito gostoso, muito diferente, uma proposta muito diferente. E aí, Jenny, o que você tem para falar do seu essência? Então, como eu gosto muito da essência da Zig de Fruit, essa daqui também ela é muito gostosa. Minha nota para ela seria um 9, porque eu adoro a essência que tem misturas de muitos frutos. Então, gente, em relação a essa essência, eu não vou deixar a minha nota, só que como vocês podem conferir no Outpack, é uma essência muito confortável para você estar montando um roche. Você não encontra nenhum tipo de galho, é um corte de tabaco de pequeno para médio, é bem tranquilo de preparar. É, não fui eu que preparei o Outpack, mas é bem tranquilo. E a coloração do tabaco, como todo mundo pode conferir, é bem vermelho. E o que eu posso dizer, não é uma essência oleosa, nem aquele volume gigantesco de melaço,
mas não interfere em nada no fluxo de fumaça. O fluxo de fumaça dela é médio, na minha opinião. E para quem que gosta de bastante fumaça, pode fumar tranquilo que vai atender a expectativa. Então, vamos agradecer um pouco, né, Guilherme Podre. A gente está com o bonézinho dela aqui. Nossa, eu adorei esse boné. Obrigada a Podre nisso que está ajudando a gente, que está dando uma força. E quem quiser comprar o boné lá tem. O preço é um preço bem acessível também do boné. Então, gente, como a Jennifer agradeceu o Nilson aí, eu faço das palavras dela as minhas. E a gente não pode deixar de agradecer o nosso carvão parceiro, que é um carvão muito bom. Tem um volume de calor muito bom, que aí dá conta da tua sessão tranquilamente. É um carvão que não quebra. E é nosso carvão parceiro. A gente não está falando bem do carvão porque é nosso parceiro, mas é um carvão que eu uso dia a dia. E acho muito interessante esse carvão. E é isso aí que a gente tem para falar dessa essência e das coisas que a gente está utilizando nessa review aqui. Beleza? Chabral é nóis. Mas curte, comenta, compartilha, deixa o seu joinha lá, se inscreve no canal Embaixador do Narguilho.